Salve Maria Imaculada! Antes de iniciarmos meditação de hoje, peço a sua generosidade de se inscrever no canal, curtir, comentar e compartilhar com seus amigos. Assim você ajuda e incentiva a continuar com o nosso apostolado. Meu muitíssimo obrigado e que Deus te abençoe. A santidade no cotidiano. Breves considerações sobre a vida e espiritualidade dos Beatos Luigi e Maria Beltrame Quattrochi. Os Beatos Luigi e Maria se casaram em 25 de novembro de 1905, na Basílica de Santa Maria Maior, em Roma. Desta união nasceram quatro filhos, Filippo, Estefânia, César e Henricheta. O primogênito se tornará Padre Tarcísio, sacerdote diocesano, Estefânia será a Madre Cecília, das Beneditinas da Adoração Perpétua de Milão, César será Padre Paulino, monge trapista, chegou a escrever vários livros, inclusive sobre a Beata Maria Gabriela e sobre São Rafael Arnais Barão, ambos trapistas. A última gravidez será difícil, pois Maria apresenta um diagnóstico de placenta prévia, e o médico lhes recomenda um aborto, para salvar ao menos a vida da mãe. Isso é completamente rejeitado pelo casal. Luigi e Maria se põem nas mãos de Deus. A entrega e a confiança são totais. Os caminhos de Deus são admiráveis. Eis que a pequena Henricheta nascerá bem. Ela viverá sua consagração no mundo, junto à sua família, será a missionária no mundo. Morrerá aos 98 anos em 2012. E já está em andamento sua causa de beatificação. Chamados à vida de união. Beato Luigi e Maria Beltrame Quattrochi viveram unidos por um grande amor. É impossível não se comover ao ler as cartas trocadas durante o noivado. Todo o ambiente familiar refletia este amor. Amor que tem suas raízes no amor de Deus. A vida interior, longe de afastá-los, os tornou cada vez mais unidos. Assim, na sua família, em meio às dores, contrariedades e cruzes, foi crescendo essa união familiar, a ponto de se tornar em bloco compacto, plasmado de uma única matéria, como dirá Maria, numa obra escrita após a morte de Luigi, livre o testemunho daquela vida de amor, onde o sofrimento da perda do marido a leva a refletir sobre sua família. Ali, ela descreve sua família como bloco querido por Deus no sacramento do matrimônio, composto, plasmado, que se tornou compacto e inquebrável pela mútua compreensão do amor. Luminoso e incandescente pela elevação recíproca das almas na caridade. Eis o fruto da fidelidade de ambos às graças recebidas no seu matrimônio e durante toda a sua vida. Eis a grande graça, a união. O Sagrado Coração de Jesus. Na espiritualidade dos Beato Luigi e Maria tem especial relevância a devoção ao Sagrado Coração de Jesus. Especialmente a partir de 1916, quando encontram o padre Mateo Cravley Bueve, apóstolo mundial da entronização do Sagrado Coração de Jesus nos lares. Ele se tornou amigo e conselheiro espiritual de toda a família. Quando Maria publicar seu livro Você de Madre, o padre Mateo escreverá o prefácio. Ali no lar da família Beltrame Quattrochi, o Sagrado Coração será entronizado. Ali ele será o rei. Maria, no seu testamento espiritual escrito em 1919, para seu marido e seus filhos, diz assim: O coração de Jesus seja o vosso centro de união, de amor, de confiante esperança. Seja o vosso mestre de humildade e de ternura. Renovai a consagração em todas as datas memoráveis, em todas as solenidades da Igreja Nossa Mãe. De noite, então, reunidos sob sua imagem, pedi-lhe sua bênção, que dilate os vossos corações, para enchê-los de si, depois de os terem esvaziado do demasiado e do vão, que vos conduza sempre mais dentro do seu coração divino. Eu também estarei próximo a vós, junto de vós, e será tão doce repetir-lhe todos juntos que queremos ser seus filhos, seus amigos, como quando nos consagramos a ele. Será tão doce nos reencontrarmos com ele, por ele, e em ele, agora e sempre, por toda a eternidade, no seu amor. Assim seja. No Sagrado Coração de Jesus, o família Beltrame Quattrochi estará sempre unida. Um matrimônio eucarístico. Na vida familiar e espiritual dos Beato Luigi e Maria Quattrochi, a experiência desta união íntima e familiar era importantíssima. União vivida na intimidade familiar e aprofundada na vida litúrgica, na vida eucarística. Assim escreve Maria. O dia começava assim, missa e comunhão, juntos. A sua paixão pela liturgia, além de o fazer ler a missa do dia em alta voz enquanto eu me preparava,
o levava a levar sempre o missalzinho, e a segui-lo, mesmo conhecendo o ordinário, de memória, linha por linha. Saindo da igreja, me dava o bom dia, como se o dia somente então tivesse seu justo início. E era verdade. Se comprava o jornal, se subia para casa começando a entrar na vida cotidiana. Ele ao seu trabalho, eu nas minhas ocupações. Cada um por conta própria, mas levando cada um incessante à presença do outro. Os Beato Luigi e Maria viveram como casal as diferentes fases da vida. Do enamoramento e noivado, dos primeiros dias de matrimônio até chegada dos filhos. Viveram a tribulação das enfermidades, a dor da separação dos filhos, que ainda jovens seguiram os caminhos do Senhor, e os sofrimentos das enfermidades, até o luto e a viuvez de Maria. Mas, vivendo enraizados em Cristo Jesus, viveram unidos, apesar das contrariedades e dificuldades, que não faltaram na vida desta família. Assim, mesmo quando distantes, viviam unidos. Numa carta, Maria escreve a Luigi: também nós, não é verdade, nos encontraremos junto a Jesus, embora distantes tantos quilômetros. Lembre-se que no momento em que o Senhor está no seu coração, Maria está ali com o Senhor no teu coração, Maria está com Ele, e somos todos um só. Os Beatos Luigi e Maria encontraram na Eucaristia o fundamento da sua união. O magistério espiritual. Como sabemos, o Evangelho se aprende no colo da mãe. Os filhos não se cansavam de testemunhar o ambiente natural e cheio de alegria de seu lar, de como as realidades sobrenaturais eram vividas com naturalidade. A formação dos filhos e sua educação era uma prioridade da Beata Maria. Apresentamos como exemplo deste magistério, um belíssimo trecho de uma carta escrita pela Beata Maria à sua filha mais nova, a serva de Deus Henricheta Beltrame Quattrochi. É impossível não se comover com seu conteúdo e admirar sua profundidade. Minha cara Henricheta, faz da tua vida um louvor perene a Deus, um hino de amor sobrenatural a todas as criaturas, nossas irmãs, uma dedicação generosa e alegre que não tem confins. Faz conhecer Jesus através da tua alma. Ser um ostensório, uma partícula da Eucaristia, que se doa, como Jesus se doa a nós, sem reservas. Ser uma hóstia de louvor. Dê Jesus, como Maria o deu a nós, doa-o às almas, como Ele mesmo se doa, através do teu aniquilamento. Exinanivitio aniquilou-se, diz São Paulo, de Jesus. Desaparecer para mostrá-lo. Esconde-te para o fazer conhecer, e não querer conhecer senão Ele só, o único necessário, a beleza suprema, a luz do mundo, que ilumina as nossas trevas, que dá vida à nossa morte, que é felicidade também na dor. Mas Ele, verdadeiro, não deformado. Ele amor, não vingador. Ele justo, mas misericordioso, antes a própria misericórdia. Ele que sabia como o homem era feito, porém passava beneficiando, perdoando e tendo compaixão, porque amava. Eis aqui, pequenina, o meu presente. Amai-o e fazei-o amar, até a paixão, até a loucura, mas loucura da cruz, onde não há ilusão, onde não há perigo, onde não há injustiça. Eis, pequenina, a minha última voz, eis o que hoje é vida e paixão da minha vida. Não nos espanta que a serva de Deus Henricheta tenha, nos últimos anos de sua vida, mantido consigo um trecho desta carta, que sempre meditava. É um verdadeiro convite à vida de santidade. A voz da Igreja. Em 21 de outubro de 2001, quando Luigi e Maria foram beatificados, assim disse São João Paulo II sobre seu testemunho de santidade. Estes cônjuges viveram, à luz do Evangelho e com grande intensidade humana, o amor conjugal e o serviço à vida. Assumiram com responsabilidade total a tarefa de colaborar com Deus na procriação, dedicando-se generosamente aos filhos a fim de os educar, guiar e orientar na descoberta do seu desígnio de amor. Deste terreno espiritual tão fértil surgiram vocações para o sacerdócio e para a vida consagrada, que demonstram como o matrimônio e a virgindade, a partir do comum enraizamento no amor esponsal do Senhor, estão intimamente relacionados e se iluminam reciprocamente. Inspirando-se na palavra de Deus e no testemunho dos santos, os beatos esposos viveram uma vida ordinária de maneira extraordinária. Entre as alegrias e preocupações de uma família normal, souberam realizar uma existência extraordinariamente rica de espiritualidade. No centro, a Eucaristia cotidiana, a qual se acrescentava a devoção filial à Virgem Maria, invocada no rosário recitado todas as noites, e a referência aos sábios conselheiros espirituais. Desta forma,
souberam acompanhar os filhos no discernimento vocacional, treinando-os a avaliar tudo começando do teto para cima, como gostavam de dizer muitas vezes com simpatia. A mensagem dos Beato Luíde e Maria é verdadeiramente atual e urgente. Beatos Luíde e Maria, rogai por nós. Até a próxima meditação e que Deus te abençoe hoje e sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, così sia. Se lodato Gesù e Maria, e buona notte a tutti.